Fala pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Tudo certo? Tudo em ordem? Tá tudo em ordem, graças a Deus, tudo certo. Hoje vamos dar um rolezão aí de CBR 650 aí, só o cano no velho. CBRzão aí, só o cano. Olha. Vai dar 6, com 6, 12, 3 mil. Daí, Pierre, beleza? Coloca vintão de comum. Aí, beleza. Falou, irmão. Bom serviço aí. Falou, valeu. Ó. Tá ventando forte hoje aqui na cidade. Você tá louco, tiozão. Opa! Nossa, mano, você tá louco, tio. Bagulho tá fazendo barulho. Meu Deus. Se você dar uma reduzida aqui, segurar um pouquinho no acelerador, ele faz essas zoadonas loucas aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like aí. O rolezão monstro de CBR só o cano. Até o próximo.